Este é o melhor quarto da pensão. Tem as melhores vibrações. Ah, sim, tem vibração? Sim. Olha que interessante. Todos nós emitimos vibrações. E as suas, seu Galileu, são ótimas. É mesmo? É. Eu não sabia que eu tinha vibração. Dona Zoroastra, por favor, a senhora sabe se aqui em Maramores tem açougue aberto a esta hora? Ah, não se preocupe. A minha comida é a melhor comida da cidade. E, Dona Zoroastra, e farmácia? Tem farmácia aberta a esta hora? Nós temos um posto médico aqui perto. Sim. Algum problema? Alguma coisa urgente? Sim, quer dizer, urgente. É um probleminha que... Mas o que é importante, Dona Zoroastra, é que eu vou ficar com este quarto. Ah, eu sabia! Gosto muito. Seu Galileu, qual é a sua profissão? Antiquário. Eu sou antiquário. Que disse, Dona Zoroastra, eu olho a peça. Se a peça é antiga, se é uma peça rara e bonita, eu compro. Ah, mas aqui em Maramores tem muita peça antiga, bonita. É. Obras de arte lindas, sabe? Que bom. E qual é o seu signo? Virgem. Eu sou virginiano. Mas a senhora sabe que virginiano não acredita em horóscopo, no horóscopo para nós outros. Bom, eu vou então dar um pulinho ali no posto médico, rapidinho, isso é uma coisa que não é para resolver um probleminha, e depois eu volto para me instalar em seu quarto, tá bem? Foi um prazer, Dona Zodíaco. Perdão, imagina, Dona Zoroastra, com essa coisa de horóscopo. O prazer foi todo meu. É muito prazer mesmo. Não, foi um grande prazer. Para mim também um prazer. Muito prazer. Muito prazer mesmo. Com permissão. Ah, ele tem um halo lindo, azul. Cavalheirismo, bondade, nobreza. É um homem perfeito. Madame Mina, que surpresa desagradável. Então, foi Boris o cortador de onda quem te mandou? Imagina, se Boris sabe que eu estou aqui, acaba com nós dois de uma vez só. Então, o que quer de mim? Nunca fomos amigos, lembra? Jamais esqueço um mau caráter, querido. O que eu quero? O mesmo que você, Vitor. Poder. Poder. E mais poder. Ou seja, vim te convidar para eliminar o Boris, o prepotente. Você enlouqueceu. Esqueceu que nós dois somos escravos dele, que foi ele quem nos transformou em vampiros no passado. Mina, esqueceu que nós dois juntos não temos um quinto do poder dele. E que eu, de certa forma, tenho um grande respeito por ele. Deixa de ser falso. Não minta pra mim porque não funciona. Eu sei muito bem que você detesta aquele morcegão tanto quanto eu e adoraria destruí-lo. Tá bem. É verdade. Mas como? A pergunta certa, meu caro, é quanto? Nós temos poucos meses. Boris tem um herdeiro que completará em breve 13 anos. Um vampiro legítimo, aristocrático, primeira classe, VIP, o escambau. E na festa de aniversário dele, sabe quem vai queimar como velhinha no bolo de aniversário? Eu, você e os outros. Você tá exagerando, Mina. Olha, mesmo sendo filho do Boris, esse menino não vai ser tão poderoso assim. Idiota! Este menino vai ter mais poder do que o Boris. Vai ter mais poder do que todos os vampiros juntos. Entendo.
E agora? Podemos conversar com o